E para ver essa e outras receitas, acesse o site. Opa! Acesse o site receitasgalo.com.br ou no Instagram @marca.galo. Eu tenho certeza que você vai se encantar com tudo que eles têm no site e também lá no Instagram, porque para você que gosta de coisa boa, então você gosta da Galo, ok?